Salve galera, tranquilão, aqui quem fala é o Inei. Bom, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Naruto C Online no nosso canal. E bom, é o seguinte, cara, pra quem tá ligado, no último episódio eu tinha falado sobre as trocas do TP e elas mudaram. Mas, bom, eu pedi pro pessoal e também, né, dei aquela chorada, porque, nossa, eu tinha muito TP, mas eu ganhei uma quantidade bem considerável de TP. Não era o que eu tinha, muito provavelmente, porque, tipo assim, eu tinha medalhão de 1.200.000 de TP e eu tinha tudo isso aqui full. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 medalhões de TP full, tá ligado? E se a gente fosse somar, cada medalhão tinha 64. 64 vezes 18, eu teria 64 milhões de TP. Só em vezes 10, eu já teria o que eu peguei, velho. Que eu peguei 694 milhões, foi o que me deram. Então, resumo. Foi roubado. Brincadeira, não foi roubado, mas é porque o meu TP já não era mais válido, tá ligado? Mas, pelo menos, a gente conseguiu muito TP pra gente já conseguir evoluir e ficar bem mais forte que a gente já era, né, mano? Então, já vou colocar aqui nos pontos necessários que eu vou precisar. Como eu falei pra vocês de início, por ter uma espada muito forte, eu vou precisar mais de defesa. Mano, pode jogar 1.000 aí que não vai gastar. Isso. Vou colocar 1.000 em cada, mano. Pronto. 1.000 e SPI também pra gente conseguir aguentar a transformação. 1.000 e 1.000. Não vou colocar mais de 1.000, não, velho. Já se não colocar mais de 1.000, juro que eu colocava. Juro por Deus, velho. Caraca, mano, eu tenho muito TP pra gastar, velho. Muito, muito, muito. Ainda bem que a gente guardou aqueles medalhões de TP, velho. Aqueles medalhões de TP foi muito útil pra nós. Muito útil pra caramba, velho. Se a gente não tivesse guardado, agora a gente estaria muito mais fraco. E bom, o status máximo que a gente já viu pessoa hoje em dia deve ser tipo, sei lá, 20 milhões, tá ligado? Então, bom. Por enquanto, acho que eu não preciso de SPI. Porque eu não vou estar participando de nenhuma batalha. Tipo, nenhuma batalha grande. Eu só vou precisar de SPI pra aguentar um pouco o meu STR, tá ligado? Então eu vou jogar aqui agora em com ou SPI. Mano, eu vou jogar em. Ou é Will? Mano, eu não lembro. Não, Will é energia. Will é outra coisa. Se eu não me engano, SPI é o tanto que meu chakra aguenta, tá ligado? Eu precisava de com. Agora sim. Nossa, agora eu tô muito mais forte, velho. Se liga. Quanto de vida? 177k de vida. Muito de vida. Deixa eu ver, o meu Byakugan aguenta já? Deixa eu ver, minha energia tá 200k. Tem mais energia do que vida. Então, supostamente, o meu Byakugan aguenta bem tranquilo, velho. Ele aguenta bem de boa. A gente só vai descobrir isso aí agora quando a gente começar a dar tapa nos outros. Tipo, começar a fazer as missões. Tá, a vila que eu escolhi foi a Vila da Névoa. Então, eu deixei pra lá já. Sim, estou ansioso. Tá bom. GG. Eu tenho que continuar minhas missões, né, mano? Missão do Mizukage, eu não posso fazer. Eu fui resetado, será, nas minhas missões? Deixa eu ver. Porque eu tava cheio de missão, mano. Cadê? Deixa eu ver aqui. Eu fui resetado? Nossa, não fui resetado, mano. Eu tô cheio de missão, velho. Isso aqui atrapalha muito, mano. Eu pensei que eu já tinha sido resetado, mas isso aqui atrapalha muito, mano. Esse tanto de missão atrapalha demais, velho. Atrapalha, tipo, pra caramba. Não atrapalha pouco, não. Atrapalha muito. Eu tô bem de energia, galera. Nossa energia tá gastando pouco, mesmo com a gente com o R ativado, tá ligado? Tá gastando muito pouquinho, mano. O nosso dano tá suprindo, pelo menos. A gente não tá naquela vibe de, tipo, igual antes quando eu jogava. Eu apertava o R pra dar o boost, tá ligado? Pra correr mais rápido. E, bom, eu gastava minha energia toda, sei lá, em segundos. Porque, bom, eu corria muito rápido. Então, pelo fato de eu correr muito rápido, eu gastava energia mais rápido ainda. E a gente não tinha energia suficiente pra isso aí, não. Tá, eu tenho que achar agora onde é que é a próxima missão, velho. De onde eu comecei. Porque eu acho que me tornei Genin ainda. Quase certeza. Eu sou um Genin da. Eu sou Genin da Névoa. Só que eu ainda tenho que evoluir mais. Tem que fazer o exame. Um monte de coisa, provavelmente, lá, né? Pra cá. Ó, o maluco tá de Kona. Legal. Caraca, que da hora. O cara tá com o modo da Kona. Será que o modo da Kona é forte? Bom, por enquanto é pra gente. Achei onde era pra me estar. Por enquanto a gente não tem bosta nenhuma. Ninja desconhecido. Missões do Mizukage, não. Ó, eu comecei por aqui, sensei da academia. Você gostaria? Me matriculei, claro. Ótimo, vamos ver entrando então. Aí ele fala pra mim me matricular, me matriculo. Ah, tem como comprar. Você ainda não é Genin. Tá, eu preciso ser Genin 2 pra fazer isso. Mas eu não sei como fazer pra virar Genin 2. Eu tenho que virar Genin 2 aqui, de Kirigakuri. Só que eu não sei como é que eu vou fazer pra virar Genin 2. Esse exame eu já fiz. Ó, muito bem. Sua missão será do tiro ao alvo. Aí eu já fiz, tá ligado? Tiro ao alvo, que era lá em cima. Ele tinha me dado uma outra missão, só que eu lembro de que é, velho. Ele mandou bater nesse carinha aqui também. Que agora eu derroto em um tapa, né? Muito mais GG. Mas agora eu preciso ir pra próxima missão, mano. Será que eu tenho que encontrar ele lá no bagulho do Mizukage, velho? Pra mim fazer a próxima missão? Vamos ver. Após se formar como Genin. Tá aqui. Fale com o assistente de Kage de Kirigakuri. Menos 4.000. Não, não é menos não. É 4.712.2091. 4.712.8891. Tá. 8.891. Deve sair pra frente. 4.712.8891. 8.830. Nossa, mano, é muito bom ter esse pulo, velho. Eu tava com saudade disso, mano. 8.891 é logo aqui na frente já. Caraca, mas que muralha é essa aqui, mano? Tá. 8.891. É aqui, ó. O assistente dele tá por aqui. 1.891. 4.712. É pra lá. É aqui dentro. O Jonin, não. Ele deve estar aqui dentro. Deve ser aqui dentro. Muito provável seja aqui dentro. Será que tem como a gente entrar pra outro lugar? Tipo aqui? Tem. Ninja da Névoa. 4.709. Acho que é 4.700 e não sei quanto, velho. Deve ser no topo. Muito provável deve ser aqui no topo, velho. Muito, muito. Nossa, mas tá lagando, hein, pra mim, velho. Assistente do Mizukage. Ele aqui, vulgo Manguezal atual. What? Tá. Vou gravar. Não. Deixa eu ver. As missões. Vim buscar uma missão, tem que aportar algo. Apenas quero participar da prova Chunin. É isso. Quer mesmo? Sim, óbvio. Bem, como você sabe, os testes podem ser realizados para receber um rank superior. Você gostaria de se alistar para a prova Chunin? Bom, traga-me permissão do seu treinador.
treinador. É, dica, você pode ter a mesma derrotando o Takata em 50 calma aí, Nemafu. Ele é um cara legal. Ele seria um bom sensei. Está onde? A oeste, ele falou? Ele falou onde, mano? Calma aí, eu não li, velho. Toda vez eu não leio essas merda, velho. Tá. Ele tá ao oeste da mansão do Hokage, dentro de uma pequena salinha. Tá, beleza. É o oeste da mansão do Hokage, dentro de uma pequena salinha. Tá. O complicado é ver onde que é o oeste, sendo que tem um monte de coisa na minha tela, né? Meio foda isso, velho. Eu não sei pra onde fica o oeste. Pra ser muito sincero. Ele é melhor não som pra onde fica o oeste. Tá dentro de uma salinha, mano. É. Ele tá ao oeste da mansão do. Ó, aqui é East, North. Ó, calma aí, deixa eu ver. South, East, North. É, deve ser aqui, oeste. Ele tá numa salinha aqui dentro. Será que é esse aqui? Ah, aqui, pô. Caminho de Chunin. Será que tem que derrotar ele? É isso? Ah, dropou o quê? Falta de bolhas. Ah, ali está aumentando o Chunin. Consegui. Foi fácil. Poxa, foi só derrotar ele uma vez, pô. Ali tava aquela 50% de chance de dropar, velho. Dropamos, tipo. Eu acho que era de outro mob que era 50% de chance. Que a gente dropou muito fácil. Foi um tapa, nós dropou, pô. Ainda ganhei uma flauta aqui. Olha lá. Ainda posso ficar tocando uma flautinha, velho. Que GG. Caraca. Da hora. Mano, muito suave virar Chunin, velho. Beleza. É. Apenas quero participar. Quer mesmo? Sim. Que é onde a gente. Ué, mas eu já derrotei ele, pô. Ou ali a missão é outra. Cadê? No Kenin, Killer Bee. Aos redores de Komodakuri, não. Qual é que eu tenho que pegar, velho? Konogakuri, Katura, Saga da Criação, Rank D. Ali está também. Derrote o Takata que está em list. Ah, eu preciso de 3 desse. Entendi. Pensei que era só um, mano. Tá, eu preciso de pegar 3 alistamentos. Entendi porque foi tão fácil. Foi muito fácil, né? Foi fácil até demais, velho. Tá, é pra lá. Ele tá bem ali na frente. É bem fácil de achar as missões. Eu pensei que seria mais difícil. Ainda bem, graças a Deus, mano. Eu odeio quando é muito difícil, velho. Ainda bem, muito ainda bem. Mas vamos lá, dropa mais aí, papai. Ah, entendi. Agora 50% de chance. Agora tá fazendo sentido. Passa as merdas de falta aqui que eu tenho certeza que eu vou pegar um monte. Bom, quem com a minha espada eu consigo derrotar ele no tapa só. Eu acho que no meu tapa normal também consigo derrotar ele no tapa só. Porque eu tô com muito de STR. Eu vou conseguir fazer as missões muito fáceis agora. Até a gente conseguir evoluir mais, tá ligado? Quando a gente evoluir mais, aí vai ficar mais difícil. Porque, bom, por enquanto a gente já tá na saga de Chunin, velho. Pra um Chunin a gente já é muito poderoso. Aí, GG, dropou mais um. Pronto. Pra um Chunin a gente já é muito forte já, velho. Isso tudo por causa daqueles TP que eu tinha. Eu sabia que guardar os bagulho no Ender Chest ia render muito pra nós. Ah, o maluco pegou a flauta. E aí, tipo, velho, tô com uma música aqui pra vocês. Cara, essa flauta aqui é muito boa. Ó, tô com 16k de TP ainda. Depois eu vou ver com o que gastar. Aí, GG, dropou. Ah, não, pegaram. Aí, boa, peguei. Tá aqui já. 3 alistamentos do exame Chunin. Agora eu posso seguir e já virar um Chunin daqui da névoa, né, velho? Depois de eu virar o Chunin da névoa, aí eu vou evoluindo mais e mais e mais e mais até eu chegar no rank alto. Depois eu traio todo mundo, crio a Akatsuki e é isso. Imagina? Aí eu viro um 7 espadachins, crio a Akatsuki e é isso aí. Só isso mesmo. Cadê? E. Ô, oh, completei a missão, né, Zé? Ué, eu completei a missão, pô. Ah, tá. Quest complete. GG, agora entendi. É, complete e o tac. Ah, tá. Tem que completar com E. Ah, mano, é sério, velho. Pô, por que eu não leio antes de fazer as coisas, né, mano? Qual será que é meu defeito em não ler, velho? Caraca, cara, eu tenho um defeito muito grande na falta de leitura, velho. Era só ler, mano. Era só ler que era pra completar com o cara que eu já teria completado. Caraca, velho. Tô rodando igual um idiota de um lado pro outro. Literalmente, mano. Meu Deus do céu. Tá, vai. É, e aí? Agora eu posso finalmente me alistar como Chunin. Mas antes eu vou conseguir a flauta do sensei. Ah, você tá trolando. Cadê? Tem que conseguir quantas flautas dessa merda aí? Ah, uma flauta? Tá. Muito bem, Nemafu. Agora que você conseguiu sua missão, é levar o velho Yumutsu até a mansão do nosso Kage. Ele deve estar esperando no portão, tá? Beleza. Só tem que levar o velho até a mansão. Tá suave. Acho que vai ser difícil, não. Vai ser bem tranquilozão. Ele deve estar esperando no portão. Onde que é o portão? Eu tenho que decorar onde é as coisas da vila, velho. Porque tem 400 portão. A vila tem. Ah, verdade. Eu posso dar warp, né? Se eu der warp, eu volto pro portão. Deixa eu ver. Warps. Cadê? Nevo é Kirigakuri, né? Sou de Kirigakuri, né? Sou de Kirigakuri. Aprendi de espada. Aqui, ó. É esse velho aqui? Não, esse cara aqui é faminto. Não é o velho, não. Cadê o velho? Mei Godaime. Pé de atacar. Tá. Guarda. Não. Ué, quem é o velho? Ele tá no portão, né? Esse portão aqui, não? Cadê a merda do velho? Morre aí também, vai. Eita, pô. Caraca. Esse aqui aguenta o tapa meu. Aguentou 3 tapinhas meu. Cadê o velho que tá no portão? Que pediu pra mim levar ele até a merda do bagulho lá. Yagura, ancião samurai. Ah, tô conhecendo agora o grande merda. Cadê o velho do portão? Oxi, onde que tá o velho do portão, pô? Será que tem o. Ah, mano, deve ter outro portão. Mano, cara, eu escolhi a maior vila de todas e é que eu menos conheço, né, velho? Não, não é a maior de todas, mas ela é muito grande, velho. Meu Deus do céu, essa vila é muito gigantesca. É porque ela tem muito prédio alto, velho. Fazer parte dessa vila aqui é meio complicado. É muito prédio alto. Muito, muito mesmo. Eu não sei nem como que eu achei o bagulho do Hokage, não. O negócio da onde tava já os exames, tá ligado? Tão rápido assim. Tá, eu tenho que achar a merda do velho. Esse aqui em cima. Ó, o Saiken. Legal. A missão de JK. É, ainda não tenho força pra fazer ela. Me dói falar isso, porque eu já fui um JK 5. Me dói muito falar isso, que eu não tenho força pra fazer uma missão dessa, que eu já fui um JK 5. Aquela missão eu fazia brincando antes, velho. Há muito tempo atrás, quando eu jogava, eu fazia brincando. Acho que eu matava aqueles bichos ali em questão de segundos. Olha lá, Saiken, eu já derrotei esse aqui já também, que é o filho da Katsuki. Eu lembro de já ter feito. Certeza absoluta. Cara, tem que achar onde é que tá a merda do velho, mano. Cadê o velho, mano? Ele tá no portão. Pra mim, o portão era ali na frente, mano. Não era ali. Você tem que deixar uma merda de uma coordenada, né, galera? Pô, seria mais fácil pra todo mundo, né? Deixar uma coordenadinha, pá, de onde que é. Captura, Konogakuri. Não. É, eu tenho que ir lá com o velho mesmo. Não vai aparecer nada aqui. Eu tenho que achar a merda do velho. Onde é que será que tá aquele velho agora, mano? Bom, vamos pensar positivo. A gente já conseguiu virar Chunin, pelo menos. Nossa primeira missão é essa aqui. A gente já conseguiu virar Chunin. A gente vai concluindo mais missões, a gente vai evoluindo até a gente pegar um cargo muito, muito alto. Depois disso, eu vou trair todo mundo e vou criar a Katsuki, como eu já falei. Mano, era pra ser esse portão aqui, não era, não, velho? Tipo, era pro velho tá aqui, mano. Será que esse velho tá, mano? Será que ele tá mais à frente do portão? Tipo,
mais pra lá? Ah, o Takata... é aqui mesmo, olha lá. Oxi, oxi. E aí? Ele foi melhor tomar cuidado. Os dois bandidos apareceram e, pelo que parece, eles querem matar o senhor Yumutsu. Tá, GG. Vem cá. Pronto, vem. Já foi um já. Foram completo com você. Conseguimos derrotar um deles, porém seu colega chegou. Tá, já foi outro também. E aí? Terminei? Tá bom. Tem que matar algum outro também de novo? Qual foi? Eita, pô, morreu alguém aqui. Oxi, o cara morreu, dropou 500 mil itens. Deixa eu ver. Cadê? Ajudando o velho. Ah, eu tenho que matar esse 500 aqui de novo. Pronto, GG. Já foi. Nice. Tá. Ok, agora eu posso fazer o exame Chunin de verdade. Ué, agora que eu vou virar Chunin? Era tudo isso só um meme. Legal. Que da hora, velho. Eu pensando que eu tava fazendo alguma coisa de útil, mas não. Missão Rank B. Pega o pergaminho. Arp Floresta da Morte. Ah. Essa eu conheço. Essa aí eu conheço. Essa eu conheço. Tá, eu tenho que derrotar... Deixa eu ver. Eu tenho que derrotar o Zabuza. Não, o Dozu e o Zaku. Pergaminho do céu, 3.350, 2.500, 2.000 e pouquinho. Ah, com a corda é bem mais fácil. 3.350, 2.000 alguma coisinha. Ah, deve ser aqui no meio, né, não? Guarda, coletor. 3.350 tem cara de ser aqui, velho. Não, aqui é o Kabuto. 3.300... Não, 3.350 é aqui sim. Eles devem estar... Ó, quer ver? Deixa eu ver. 3.350 é quanto? 3.350... 2.545. É aqui mesmo, pô. Certeza. Não, pior que 2.545 é mais pra cá. Eu ia falar... Nossa, o cara de Barion correndo, que foda! Caraca, Barion é muito da hora, não tem como, velho. Quando eu tiver 2.545, 3.350... Tá, tamo aqui. Agora eu tenho que 3.350. Bom, é apertar pra cá. Aqui na frente, mandar real. Aqui, GG. Peguei já um pergaminho. Agora deve ter o outro. É esse outro aqui? Bandeirinha Ninja da Chuva. Cadê? O outro... É muito mais fácil ser de outra vila sem ser Konoha, velho. Pergaminho da Terra já tá na minha mão. Então agora eu preciso só do outro pergaminho. O outro pergaminho tá em... Cadê? Ah, peguei os dois já. Ué, o do céu... Ah, alguém deve ter pego e me deu. Ah, GG. Valeu, rapaziada. Tamo juntasso, tá? Agora só tem que voltar lá e conversar com ele, né? Que eu já completei. Olha lá, quest complete. Exame Chunin feito. Agora nós viramos Chunin. Oficialmente, agora somos Chunin. Ah, tem que completar com o coletor, velho. Tá, então vamos dar back. Tem que falar com a merda do coletor. Ele fica bem ali dentro. Eu acho que com esse aí já vai ser Chunin já. Aí eu já posso até comprar boneco de teste. Porque aqueles bonequinhos lá pra treinar boneco de madeira pra mim pegar meu XP. Eu acho que nessa altura do campeonato já não deve mais valer a pena pra mim, não. Mas pode ser que seja bom, quem sabe. Tá, o coletor tá aqui na frente. Eu acho que esse aí, então, é o fim do exame Chunin, né? Nossa, o exame Chunin da coisa é muito fácil. Ué, não é você? Não, você quer completar. Ué, coletor é o que tá ali na frente, então? Será que agora a gente vai entrar ali pra batalhar contra o Kabuto? Não, não deve ser, não. Que bom, já peguei os pergaminhos. Agora basta levá-los para o centro da floresta. Tá. Ah, tá. A prova Chunin não é tão fácil quanto parece. Preciso entregar os... vamos lá, vai, galera. Bom, eu vou fazer isso aí. Até o próximo vídeo. No próximo episódio, provavelmente, já vai ter virado Chunin. Então, bom. Ou eu vou terminar de virar Chunin junto com vocês. É só que a gente vai precisar agora de ir pro centro da floresta entregar com esse merda aí. Bem, pra quem a gente tem que entregar mesmo? Deixa eu ver. Qual é o cara? Entregar pergaminhos. É, bom. Sei lá, mano. Eu pensei que ia ser por aqui, tá ligado? Mas acho que é centro da floresta. Eu pensei que a gente já tava no centro da floresta, mano, real. Mas centro da floresta ia ser... É, por aqui deveria ser centro da floresta, não? Esqueleto, esqueleto. Monstro estranho. Monstro estranho. E esse aqui? Sakura. Oxi. Ah, tá. Nossa, jurei que era um mob ali, velho. É, bom. É bem grande essa floresta aqui, pra gente... Aranha gigante. GG. Deixa a aranha pra lá. Eu tenho zumbi. Caraca. Mano, tem muita coisa aqui nessa floresta. Esqueleto, zumbi, tem tudo. Aqui no kill, tá? Onde que agora é a merda do centro da floresta? E eu pensando que o centro da floresta era aqui dentro. Que era o que parecia mais sentido na minha vida. Mas não, o centro da floresta não é aqui dentro. Bom, eu vou ter que achar esse bagulho aí. E aí, Kabuto, não tem nada pra mim, não? Quer tomar um tapa? É, realmente você não tem nada pra mim, não. Mata NPCs e fale. Não, não tem nada a ver. Eu vou ter que procurar o centro da floresta agora. Eu não sei onde é que fica. Bom, faz muito tempo que eu fiz isso já, quando eu gravei. Então, bom, vou começar a procurar já. Depois eu volto. Falou, tchau. Acho que ligou vocês não pra mais. Sim, rapaziada. Até o próximo episódio. Dessa vez vai ser o exame Chunin. Mas só que agora a gente tá, tipo, 10 mil vezes mais forte. Muito, muito mais forte. Tipo, milhares de vezes mais forte, tá ligado? Oxi, sai. Oxi, que ferrar, monstro de bosta. Oxi, que fita. Bom, falou.